abraço para o marido Tiago lá em Ortigueira, no Paraná. Para nós aqui em Venceslau Brás, também no Paraná, é a Flávia. A Flávia em Venceslau Brás, curtindo uma saudade grande do seu marido Tiago de Ortigueira, no Paraná. Ambos ligados na Rádio Nacional do Eu de Cá, você de lá. Obrigado, Flávio. Obrigado, Tiago. E a Sela aqui do Paraná, no Oeste, também está no escuro.